com cidade verde pra tirar o seu povo é o seguinte. O feijão mexicano, o arroz à la chinês, com cidade verde pra nosso povo é o freguês. Mas hoje, tem que ser carnaval, mas o lugar especial é feijão e arroz na mesa. Mas que beleza, a natureza alimentando o povo inteiro, todo o povo brasileiro. Verde de cabral, porque na mata conhecia um beijão, valorizado a cultura cereal, o seu fim saboreal, o arroz cultural, do cardápio, forma o cardápio, esse é prato sumerio, o beijão e arroz na mesa, e o dinheiro vem aí, forma o cardápio, esse é prato sumerio, o beijão e arroz na mesa, e o dinheiro vem aí, mais muito. A tradição que se fazia se refaz, na homenagem aos orixás. Também tem o melhor do filme, feito lá na carreteira. É de tudo é bonito, carregado no primeiro. E aliás, essa cozinha tem o povo brasileiro. Também tem o melhor do filme, feito lá na carreteira. É de tudo é bonito, carregado no primeiro. E aliás, essa cozinha tem o povo brasileiro. Nem com tudo isso é certo. Parecer loucura, tem muita gente mexendo. Tem contra a nossa agricultura. Mas sobradinho, pode ver, os caras de um feijão, já comeu nosso arroz, comprando a mesa do povão. Mas sobradinho, pode ver, os caras de um feijão, já comeu a nossa arroz, comprando a mesa do povão. O feijão mexicano, o arroz à la chinês, com cidade perigosa. Nosso povo é um deus, o feijão mexicano, o arroz à la chinês, com cidade perigosa. Nosso povo é um deus. Hoje tem que ser um carnaval, mas o prato especial é feijão e arroz na mesa. Se beleza, a natureza alimentando o povo inteiro, todo mundo brasileiro. Conhecia o feijão, valorizando a cultura cereal, o sofista cereal, o arroz do litoral, o cardápio, o cardápio, desde o mar do souvenir, que vem para a rua da mesa, que o dinheiro vem, olha o cardápio, olha o cardápio, desde o mar do souvenir, que vem para a rua da mesa, que o dinheiro vem aí, mais muito, muito arroz e feijão, se plantou, se molhou, se molhou na velha África. A tradição que se fazia se refaz, a homenagem aos orixás. Também tem melhor do filme, feijoada na carreteira. É que tudo é bonito, carregando no primeiro. E aí essa cozinha tem um bolo brasileiro. Também tem melhor do filme, feijoada na carreteira. É que tudo é bonito, carregando no primeiro. E aí essa cozinha tem um bolo brasileiro. Tem tudo isso é festa, pode parecer loucura. Tem muita gente mexendo, tem, contra a nossa agricultura. Mas sobradinho, pode ver, os caras de um feijão, cachoeira, bota arroz, completa a mesa do fogão. Mas sobradinho, pode ver, os caras de um feijão, cachoeira, bota arroz, completa a mesa do fogão. Feijão mexicano, o arroz à la chinês, com cidade centrada, nosso povo é um freguês. Feijão mexicano, o arroz à la chinês, com cidade centrada, nosso povo é um freguês.